السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados os irmãos, no programa passado nós paramos precisamente no versículo 43 de Surat Al-A'raf. Portanto, neste programa vamos dar continuidade a partir do versículo 44 do Surat Al-A'raf. E o versículo 44 é continuidade dos versículos anteriores. Portanto, o Qur'an al-Karim, nesta parte do Surat Al-A'raf, fala-nos de forma intermitente dos habitantes do inferno, dos habitantes do Jannat, né? E aquilo que decorre lá, porque por uma simples razão, porque o Qur'an procura alertar o ser humano. Portanto, nós a partir desta vida já sabemos o que aconteceu no passado, o que é suposto que nós façamos no presente e aquilo que vamos encarar no futuro. Portanto, está tudo claro. E é isso que o Corão pretende, que as pessoas tenham pleno conhecimento daquilo que vão encarar. Então, versículo 44, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعْدَنَا رَبُّنَا حَقَّا فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعْدَ رَبُّكُمْ حَقَّا قَالُوا نَعَمْ. Portanto, vejam só que Allah abre este espaço e os habitantes do Jannah, do Anada Ashabul Jannah, chamarão Ashab al-Nar, os habitantes do inferno. Portanto, os que estão no inferno estão a ouvir as vozes daqueles que estão no Jannah. E estes do Jannah estão a falar com eles, mas fazendo esta pergunta: An qad wajadna ma wa'adana Rabbuna haqqan. Na verdade, aquilo que Allah nos prometeu, nós encontramos que é verdade. Encontramos realmente aquilo que Allah nos prometeu. فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعْدَ رَبُّكُمْ حَقَّ. Agora, vocês já encontraram que era verdade o que vosso Senhor vos prometeu? Isto tudo faz parte daquilo que eu expliquei na quarta-feira, que além do castigo do fogo, existe o castigo psicológico. É este. É por esta razão que os habitantes do inferno, neste preciso momento, não terão outra resposta senão esta. Qalu na'am. Disseram que sim, encontramos. Aquilo que nós desmentíamos, hoje é uma realidade. É por isso que os anjos dirão a eles: Hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadhibun. Este é o fogo do qual vocês desmentiam. Agora, afasihrun hadha am antum la tubsirun. Isto é feitiçaria ou vocês é que não estão a ver? Porque aqui no mundo, nós olhamos para as questões do Jannah, do Jahannam, como fábulas dos primitivos, não é? Lendas, histórias. Isso não é verdade. Quem já morreu e voltou para nos informar? Mas nesse dia, as pessoas irão viver isso como uma realidade. Enquanto eles falam, فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ. Por parte de Allah, alguém chamará, dizendo, أَلَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ. Que a maldição de Allah recaia sobre os injustos. E quem são estes injustos? O versículo a seguir vem nos esclarecer. الَّذِينَ يَسُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. São aqueles que impedem que as pessoas sigam o caminho de Allah. يَسُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Existe um caminho, que é o caminho de Allah, a senda reta, que é o Islam. Entretanto, há pessoas que fazem de tudo para desviar os demais de seguir este caminho, desencorajando, amedrontando. Olha, você não segue isso aí, senão vai ser fanático, não faça isso, ainda és muito novo. Coisas desta natureza.
Então, estes são considerados injustos e a maldição de Allah recairá sobre eles. Outra característica é que eles procuram tornar tortuoso esse caminho, esse mesmo caminho de Allah. Tornam um caminho tortuoso. Na verdade, o que está torto são as suas mentes, a maneira de pensar. Então, cá fora tudo lhes parece também torto. Como é que eles vão tornar tortuoso o caminho de Allah? Quando levantam objeções. Só para travar as pessoas. Vou dar um exemplo. O Islã nos ensina que Allah é onipresente. Allah, com o seu conhecimento, com a sua observação, está em todo lugar. Ele abrange todas as coisas. Não há nada que escapa ao conhecimento de Allah. Entretanto, uma criança é atropelada, morre. E o pai diz assim: onde é que estava Allah quando meu filho morreu? Não podia fazer nada? O que é que isso nos parece? Parece que este Allah é um ser humano igual a nós. Isto é tornar tortuoso o caminho de Allah. Às vezes há brincadeiras que nós também fazemos, brincadeiras desagradáveis, não é? Às vezes queremos assustar alguém ou queremos ameaçar alguém, dizemos assim: olha, eu vou te mostrar o inferno. Eu vou ser o teu inferno. Você já viu Jahannam alguma vez para te comparares com Jahannam? Então, as pessoas começam a tomar essas coisas por brincadeira. E isto é tornar tortuoso o caminho de Allah e minimizando aquilo que Allah deu importância e desvalorizando aquilo que Allah deu valor e valorizando aquilo que Allah desprezou. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ. Portanto, são três características. Primeiro, desviam as pessoas e seguiram o caminho de Allah. Segundo, querem o caminho de Allah torto. Terceiro, não acreditam no Akhira. Em relação ao Akhira, eles são descrentes. Dizem que, olha, eu posso perder lá, não me interessa, desde o momento que eu ganhe aqui no mundo. Entretanto, o versículo 46 nos diz: وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ. E entre eles, os habitantes do inferno e os habitantes do Jannat, há uma barreira, hijab, há um impedimento, uma barreira que separa os dois. Portanto, nem os do Jannat têm acesso ao Jahannam, como também os do Jahannam terão acesso ao Jannat. Então, وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ. Este hijab é uma espécie de muro que separa as duas moradas. E este muro chama-se A'raf. Agora, esta é uma barreira. Esta barreira é mencionada no Surat Al-Hadid. No Surat Al-Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo 13: يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتِ. No dia em que os hipócritas e as hipócritas dirão: لِلَّذِينَ آمَنُوا, dirão aos que creram: انظُرُونَا نَقْتَبِسْ مِنْ نُورِكُمْ. Esperem por nós, queremos uma parte da vossa luz. قِيلَ, então eles serão respondidos: ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ. Voltem, vão buscar a luz que vocês deixaram atrás. فَالْتَمِسُوا نُورًا. Quando eles tentam regressar, فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ. Então Allah estenderá uma barreira entre eles. لَهُ بَابٌ. Tem uma porta. Batinuhum fihi rahma. Do lado do Jannat, a barreira é totalmente misericórdia. Wazahiruhu min qibalihi al-azab. Mas do outro lado da barreira é completamente castigo e suplício do inferno. Então, esta é a característica desta barreira chamada Al-A'raf. E é por esta razão que esta surat chama-se Al-A'raf. Al-A'raf significa os cimos, refere-se
a esta barreira que separa as duas moradas. Portanto, na língua árabe, a'raf, que é o plural de urf, é tudo quanto é, digamos, tudo quanto está na parte superior. Por exemplo, a crista do galo chama-se urf, na língua árabe. E esta barreira chama-se a'raf, porque é uma coisa indescritível, uma barreira muito alta que separa as duas moradas do Jannat e do Jahannam. Então, sobre esta barreira, em cima da barreira, rijalun, há lá pessoas. Agora, aqui os ânimos divergiram-se muito em relação a isto. Mas Imam Ibn Kathir, depois de fazer uma leitura de quase todas as opiniões sobre este versículo, chegou a esta conclusão, de que as pessoas que estão sobre a barreira, chamado A'raf, são pessoas que aqui no Dunya praticaram boas ações. Só que estas ações não são suficientes para entrar no Jannat. Mas também têm pecados. Mas não são pecados que lhes levam ao inferno. Estão no meio. Eles dizem que são pessoas que as boas ações e as más ações se igualaram. Estão no mesmo nível. Então são colocados aqui no cimo, aqui no A'raf. É por isso que o Corão diz: وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ. Agora, será que eles vão permanecer ali ou terão um outro destino? E se tiverem um outro destino, qual será? Será do inferno ou será do Jannat? Talvez o versículo irá nos explicar. Nós vamos adiantar. وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ. E sobre o A'raf há pessoas. يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِمَاهُمْ. Estas pessoas que estão no A'raf conhecem tanto os que estão no inferno como os que estão no Jannat, conhecem cada um deles pela sua fisionomia. Sabem que aquele é fulano, aquele é fulano, aquele é fulano. Rijalu ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashab al-janna. Então estes que estão por cima do A'raf irão chamar os habitantes do Jannat. O que é que eles vão dizer? Ansalamun alaykum, que a paz esteja convosco. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Eles não entraram no Jannat, embora esse seja o seu desejo. Mas há hadiths do Nabi alayhi salatu wassalam e explicações de muitos alimos de tafsir, entre eles Imam Ibn Kathir. Portanto, nisto até porque há unanimidade em que o destino que aguarda estes será o Jannat. Allah vai perdoar a eles e vão entrar no Jannat. Não vão permanecer ali para sempre. Porque no final não pode haver três grupos. São apenas dois grupos. Ou pessoas do inferno ou pessoas do paraíso. Então eles, quando olham para as pessoas do Jannat, desejam paz. E desejam entrar no Jannat. Agora, veja aqui o Corão o que é que diz. وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ. Eles viraram-se para as pessoas do Jannat e chamaram. Mas há uma força que lhes puxa para olhar também para as pessoas do Jahannam. Parece que eles não queriam, mas há uma força que lhes puxa. É por isso que o versículo diz: "Wa idha surifat", mas quando o seu olhar é virado para o lado do Jahannam, "Wa idha surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar", em direção às pessoas do fogo. Qalu, eles dizem assim: Rabbana, ó nosso Senhor, ó Allah, la taj'alna ma'al qawmi zalimin, não faça com que estejamos no grupo dos injustos, não nos faça entrar ali naquele grupo. Então, como dizia Imam Ibn Kathir, a finalidade destas pessoas é sempre o Jannat. E isto mostra que quanto mais nós aproveitamos a nossa estadia como hóspedes neste planeta Terra e praticarmos boas ações, naturalmente isso irá se refletir no dia do juízo final. Porque, afinal de contas, nós aqui no mundo estamos apenas como hóspedes.
É a mesmíssima coisa das pessoas que estão num hotel. Né? Quando vão, estão ali por algum tempo. É verdade que há todo tipo de conforto. Mas no dia que você sai do hotel, deixa tudo, não leva nada. Né? Pior ainda, não sai sem pagar a conta. Esta aqui é a natureza do hotel. Então, nós aqui no Dunia também estamos num hotel. Quando saímos daqui, deixamos tudo o que é daqui, deixamos aqui. E isso nós conseguimos ver. Quando levamos alguém para o cemitério, não leva nada. Talvez deste Dunia a única coisa que leva é o kafan. E este kafan fica mesmo no cobre. Não vai com ele para o outro lado. Então, estimados irmãos, nós vamos parar aqui no versículo 47. Para na próxima semana, inshallah, na próxima quarta-feira, retomarmos a partir do versículo 48. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.